trocando passo, não sei não. E olha como vai segurando. Tem que apitar. Deixando no Terraças, Wesley tenta a jogada individual, trava ali com o Polenta, o árbitro vai parar e... No Terraças ele joga no Wesley, Wesley é quem sai da marcação, botou na frente para o Robson, aí o Robson vai disparando aqui na ponta esquerda, chega no fundo. Mas esse que está com a bola 11 é mais perigoso que ele. Lá na frente atenta... Olha o Carabali, deixa no Wesley, Carabali vai levando para dentro da cabeça ali do Carabali. Aí o Robson, contra a marcação do Pereira, o árbitro entendendo no lance normal. Wesley joga no Robson, e o brasileiro contra a marcação do Anthony. Caicedo e Bentancur, o arremesso lateral para o time do Nacional. Tenta a jogada pelo lado esquerdo ali por dentro, Chinela perdeu.